Boa noite, meu povo. Estamos na área já com a missão de fazer vocês felizes. Você que não consegue, Val? Com certeza. Boa noite, meus amores. Nós estamos falando meio esquisito, que nem estava chupando sorvete e não deu tempo de terminar antes de começar. Então, essa pintura que está aqui, gente, não é essa que nós vamos pintar, não. Eu coloquei ela aqui para não ficar parecendo branco, né? Porque a câmera branca não dá tempo, não dá para... Ela fica meio louca. E eu também não tive tempo de riscar a tela. Então, nós vamos fazer tudo aqui. Nós vamos riscar aqui ao vivo. Eu vou
O Zé vai correr o risco de riscar. Vou correr o risco. Então, hoje não deu tempo, eu estava dando aula até agora há pouco, daí quase que não deu tempo de fazer nada, mas eu falei, eu vou fazer essa live nem que a vaca tussa, porque hoje é, a gente eu já, esses dias já tem dando umas mancadinhas, né, Val? Uhum. Então hoje não pode mais. É, não pode. E aí nós vamos fazer aqui um. Eu vou fazer aqui um risco aqui, gente. Meio que inventado aqui na hora. Nós temos uns amigos fiéis que estão aqui sempre aguardando. Olha. Deixa eu ver aqui. Parece, pra ver o Zé desenhar. Parece que está muito escura essa imagem. Deixa eu ver aqui. Deixa eu clarear um pouquinho a imagem aqui. Não deu tempo nem de providenciar a nossa janelinha. Shirley Belga em Rosas do Brasil. Já estou na área e deixei meu like. Obrigada, minha amiga. Boa noite, Zé Ival. Gentarada da pintança. É. Boa noite, Shirley. Clemilda Afonso do Couto. Boa noite, amigo. Boa noite, Clenilda. Domingo Sávio. Boa noite, Zé Ival. Já estou esperando para assistir, já deixando legal. Que legal. Marli Moreira, boa noite, Zé Ival e a todos da live. Boa noite, Marli. Boa noite, Domingos. Nice Pintura, boa noite, Zé Ival. Boa noite, Nice. Liliane Martins, boa noite, casal lindo. Pronta para mais uma live. Que bom, Liliane. Domingos Sávio, o que houve que a live não começou? Pronto, já começou, meu Deus. É que... Eu, como eu falei, não estava aqui, né? Então eu deixei ela para começar agora, né? Tudo, aí atrasou um pouquinho. Naí atrasou. Santana, boa noite, amores. Cheguei, que bom, Naí, boa noite. Jair de Oliveira, boa noite a todos. Saúde, paz, já estou no aguardo. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Deixa eu ver se ajeita a janelinha. Jair. Quando você quiser parar, eu paro. Não, pode ler, né? Eu estou ajeitando, ver se eu consigo ainda colocar a janelinha. Sueli Figueiredo, boa noite, Val e Zé Arantes. Abraço para todos os amigos da arte. Obrigada, Sueli. Abraço para você também. Boa noite. Ângela Regina, boa noite, Val e Zé e a todos. Boa noite, Ângela. Sueli Braz, boa noite, Zé e Val. Mais uma noite juntos. É isso aí, Suzy. Wagner Uteiro, boa noite, Zé e Val. Boa noite, amigo Wagneiro. Boa noite a todos. Joinhas acionado. Obrigada, amigo. Sara Carvalho, boa noite, Val. Zé, professor Zé. Boa noite, Sara. Sada Saber, boa noite, Zé Arantes, Val e a todos. Boa noite, Sada. Assustei o povo com a minha Alda Lemos, boa noite, Zé Arantes, Val Prazeres e a todos da live. Já dei meu joinha. Obrigada, Alda. Pessoal, clica aí no joinha pra nós. Tá bom? É, o Zé gosta de joinha. Ângela Regina, boa noite, Wagneiro e Sada Saber. Ângela Regina, boa noite, Alda Lemos. Esté Moreira, boa noite, Zé, Val e a todos, boa noite. Lia Santana, boa noite, casal. Hoje vamos curtir o Zé, isso mesmo. Hoje vamos curtir o Zé. Dando boa noite pro Wagneiro. Márcia Helena, boa noite, Zé. Boa noite, Val. Sou eu aqui de novo, boa noite para vocês. Boa noite, Márcia. Alda Lemos falando com a Shirley, com a Angela Regina, Wagner e tatatá. Sada dando boa noite também para a Alda Lemos. E é isso aí. Então, Zé agora vai desenhar e eu vou ficar aqui esperando. Eu vou fazer um quadro com araucária aqui. Só que eu ainda não estou. Eu acho que eu vou pintar, viu, gente? Eu não vou riscar, não. Depois eu faço providenciar um risco para vocês. Porque eu errei aqui o que eu queria fazer, então eu vou pintar já. Boa noite, Berenice! Direto da Irlanda, aguardando ansiosa para assistir sua arte. Sempre linda. Obrigada. Madalena Fragoso, boa noite, Zé Val. Estou aqui.
para assistir a live. Obrigado. Ó, gente, eu vou pintar direto, não vou nem riscar. Depois eu vou providenciar o risco certinho. Não deu tempo, gente, eu tava trabalhando hoje. Não deu tempo de riscar, quase que nem de fazer a live. Pode ver que eu fiz 15 minutos atrasado. Mas, como eu sou teimoso, falei, vou fazer essa live. Então, eu vou explicar para vocês. Nós vamos começar pelo fundo, pelo céu, né? Eu vou fazer uma cor de pele aqui para a gente fazer os degradê. Nós vamos inventar alguma coisa aqui. Acho que eu vou fazer o risco mais ou menos aqui. Eu queria fazer um rio aqui, ó. Ou uma estrada, sei lá. Madalena Fragoso, boa noite, Zé Ival. Estou aqui para assistir a live. Marisa Gatti. Marisa, boa noite a todos. Já dei meu joinha. Obrigada, meus amores. Nós vamos fazer araucária, gente. Só não sei ainda como que vou posicionar elas aqui. Araucária é o símbolo do Paraná. O pinheiro com as bolotas. Fazer coisa mais linda. Vou fazer uma casinha aqui. Vou fazer umas casinhas de... Imagem vindo na cabeça do Zé. É, né? Márcia Macedo, boa noite. Casal maravilhoso das pinturas. Boa noite. Ayrton Valdemar Rocha, boa noite. Mestre Zé Arantes e Dona Val, boa noite. Boa noite. Ayrton. Obrigado, Ayrton, pela presença. Era o cara que nós vamos fazer. Então vou sugerir elas aqui. Acho lindo quando a gente vai daqui para Curitiba, a gente vê uma mais linda que a outra nas estradas, nas paisagens. Então, gente, eu não deu tempo de arriscar, mas eu vou fazer o risco depois. Eu vou fazer o. Vou... Para poder botar lá no blog. É, para me poder botar no blog para vocês. Sada sabe, quem sabe faz ao vivo, não é, amiga? É que eu risquei, eu ia riscar aqui, mas daí eu errei. De cara eu errei, daí eu mudei de ideia. Vou fazer aqui a silhueta, né, de algumas. Bastante aqui. Não sei se eu faço. Eu ia fazer até um pôr do sol, mas não fizemos bastante pôr do sol. Eu ia fazer flores hoje, gente, mas daí eu. Marli Moreira está perguntando se você está usando tinta óleo. É, tinta óleo hoje. Hoje é tinta óleo, minha flor. Então, gente, ó, eu vou fazer aqui uma cor de pele. Vamos fazer tudo agora, porque não tenho nem a paleta, eu consegui hoje ajeitar, mas prometo que vai ficar, quer dizer, vou tentar fazer uma coisa bem bonita. Você trouxe o amarelo-limão que a senhora lhe deu para você? Não trouxe o amarelo-limão, Val. Depois você busca para mim. Você está com preguiça, né? Não estou. Não? Só com um pouquinho de falta de coragem. Qual a diferença, hein? Já vou lá buscar. Ó, gente, esse amarelo... Esse laranjado de cádmio aqui... com branco... Dá pele. Ele já dá a pele que eu quero. Só que eu fiz uma... cagada aqui. Gostei ali. E às vezes, gente, essas lives mina louca assim, sai bonito. E onde é que você deixou o amarelo limão mesmo? Tá lá mesmo, em cima daquela... Eu vi você trazendo ele pra cá. Não trouxe, ó. Eu não trouxe. Então, gente, agora nós vamos fazer o claro. Nós vamos clarear com essa cor de pele. Eu acho que eu vou colocar até um pouquinho de meio de roxo. Bom. Então, gente, tá... Graça. Então vamos lá.
Vamos fazer essa câmera aqui ficar com a cor certa, que ela não tá mostrando a cor certa. Foi tudo nas coxas hoje. Ah, vai ficar assim mesmo. Tá bonito também. Senão a gente fica só ajeitando. Vamos lá. A gente começa o céu. Uma corzinha de pele. Depois vai subindo. Ó, uma corzinha assim de pele. Essa pele você pode misturar um laranjado de cádmio com branco. Aí vocês pegam o azul, que pode ser... Eu estou usando aqui o azul da Prússia. Pode ser o azul da Prússia, que fica bonito. Todo esse horizonte aqui atrás, por trás lá, eu vou colocar esse tonzinho de pele. Mais branco. Então, gente, eu voltei a dar minhas aulas de pintura, que eu saio da aula para a cidade, para aí. Não voltei em todos os lugares, mas em alguns lugares eu estou indo. Aí diminui um pouquinho o meu tempo. Mas a gente tenta fazer, né? O máximo que pode. Meu. Pincel, gente, você pode usar esse pincelzão de cabo amarelo mesmo. Vou dar um pouquinho mais de laranja, um pouquinho só. Vou fazer o céu liso, sem nuvem. Depois talvez eu faça umas nuvens. Tira aquele excesso de tinta, porque a gente está fazendo aqui uma pintura meia... Estou achando a cor, alguma coisa errada, deixa eu ver aqui. Está muito... Acho que tá muito... muito... saturada a imagem. Talvez seja matiz. Peraí, gente, estou tentando ajeitar a cor aqui. Ela não está a cor que a gente quer. Agora esqueci meu óculos. Não sei por onde. Pega, Zé. Oi? Esqueceu teu óculos, Val? Obrigado. Vamos lá. Depois eu vou pegar essa pintura, depois de pronta, vou pôr no. Vou olhar bem e vou fazer o risco bem certinho pra vocês. Show? Céu. Agora a gente vai fazer a silhueta das árvores ali, que é o azul da Prússia mesmo. Eu vou dar uma relada só, num verde. Porque eu quero que ele puxe para o verde um pouquinho já. Mas é muito pouquinho, gente. Deixa eu pôr esse verde aqui. Elza Souza, boa noite, professor. Boa noite a todos. Boa noite, Elza. Célia Perucci, boa noite, Zé e Val, e a todos. Boa noite, Célia.
Val. Thelma Maria, boa noite. Val e Zé, saudade, boa noite. Thelma, saudade. Oi, Zé. Não sei o que aconteceu. Aqui a gente põe a verde aqui, fica, quer ficar tudo azul. Maria do Carmo Almeida, meu boa noite a todos. Boa noite, Maria do Carmo. Tentar arrumar a cor. Roberto de Jesus, boa noite, sou de Curitiba. Imensa satisfação de assistir o mestre pintando Araucária. Grande abraço. Boa noite, Obrigado. Roberto. Obrigado. Alda Lemos. Oi, Célia. Linda atriz. Boa noite. Que surpresa boa. Não ia ter aula. Fiquei feliz. Boa noite, linda atriz. Acho que agora deu. A cor tava com graça. Pessoal falando com o Wagneiro. E aí, Wagneiro, como é que tá a vida por aí? Tua filha melhorou? Será que a filha dele melhorou? Acho que melhorou, né? Melhorou. Olha, deixa eu fazer aqui uma silhueta de lá atrás, né? Boa noite, Luciana Santos. Anselmo Nil, boa noite. Boa noite, amigo. Simone Yashiro já. P. Thomas, boa noite. Boa noite, Simone. Boa noite, Simone. A Shirley já apareceu por aí? Já foi da primeira que eu li o comentário. É? Boa noite, Shirley. Como é que tá a vida? Quando será que ela vai vir pra cá, né? Estão Vai esperando. demorar não. É? Então, gente, agora a gente vai. Deixa eu pôr aqui um querosene. Eu gosto de fazer essas coisas assim que a gente não sabe nem o que vai fazer, porque é uma emoção a mais. Você fica ali inventando. Às vezes dá errada. Não é que dá errado, às vezes não fica aquilo que a gente queria. E às vezes fica muito mais do que aquilo que a gente queria. Então, povo, nós estamos felizes de terem de ter vocês aqui conosco, né? Porque nós fazemos a live para vocês, né? E se não tiver vocês, não tem live. Então é isso. Eu prometi que ia fazer o pincel de pelo de mula Sueli sem cabelo. Matoso, boa noite, Val e Zé. Boa noite, Sueli. Boa noite, Celi. Margarete, boa noite. Mais uma linda pintura. Obrigada, boa noite, Margarete. Neval, não deu tempo de caçar mula sem cabeça ainda, né? Pra fazer o pincel. É a Sandra Terra que inventou tudo isso. Aldo está dizendo que vindo de você tudo fica magnífico. Fátima Terezinha, boa noite Zé, boa noite Val, boa noite. Boa noite, Terezinha. Então, eu vou fazer aqui uma silhueta aqui, né? Sada está dizendo esse professor é nota mil. Nossa. Obrigado, gente. Mas não é tanto assim, não. Fazer uma silhueta. Apertando o pincel. Pincel de pelo lobisomem novo, ó. Aqui é assim, pincel de pelo lobisomem. E tem mais uma, gente, ó. Vou contar uma novidade pra vocês. A mula sem cabeça, você já sabe que eu tô atrás dela, né? E aí falaram uma história de boitatá aí, não sei o quê. Falei, minha perla, boitatá não tem pelo pra fazer. Pra fazer pincel. Mas o bicho também deve ter algum encanto. O que será que poderia ser? Aí vem na cabeça, eu acho que é a luz. Acho que eu vou fazer live iluminado com luz boitatá. Você já ouviu falar em boitatá, Val? Não. Não?
Boitatá é uma bola de fogo que aparece assustando todo mundo. Ah, é? Corre atrás dos outros, tudo. Joalice Joinha, boa noite, Val e Zé Arantes. Deus abençoe a nossa noite em nome de Jesus Cristo. Amém, Joinha. Obrigada pelo like. Então, gente, pode ser que tenha live futuramente iluminada com luz de Boitatá. Luz de Boitatá. Olha, gente, eu vou pegar aqui uma cor aqui, ó. Ô, louco, isso aqui já tá seco. Isso aqui é o azul celeste, mas pode ser azul cerúleo. Vamos fazer aqui uma claridade, né? Pra gente dar uma profundidade. Eu quero fazer como se fosse uma manhã, assim, com neblina, com névoa. Vamos ver se vai dar esquema, né? Pensou, gente? Pincel de pelo de lobisomem, pincel de pelo de mula sem cabeça, e pincel de penugem, de pena de asa, de anjinho. E aí o refletor é um boitatá. Nossa, aí não tem pra ninguém. Aí capaz não precisa nem pintar, capaz de sair sozinho pintança. Não. Só deixar os pincéis em cima da mesa que eles vão se levantar É. sozinhos e vão fazer a pintura. É. Ai, gente. Joanice Sicupira, boa noite a todos. Boa noite, Joanice. Pincel, penugem, pena. Luz de boitatá. Nossa, né? Aí. Fechou tudo. Sandra Terra Félix da Silva, boa noite, pessoal. Boa noite, amiga. Boa noite, Sandra. Aí, a culpada de fazer eu que sai que nem louco trai de mula sem cabeça por aí. Regis Cordeiro, quem sabe, sabe. Boa noite, Regis. Boa noite, Regi. Aldalene, Obrigado só o por estar Zé vindo. para pensar em tudo. Ele vai usar o pincel do Boitatá. Não, pincel de mula. É assim, pincel de mula, crina de mula sem cabeça. Vocês viram que o xixi da mula sem cabeça deixa invisível, né? Que dia eu provei, né, Val? Aí tem, ó. Pincel de pelo de lobisomem. Pincel de penugem de anjo. Pena de anjo. Iluminado com boitatá, que o estúdio, com luz de boitatá, pronto. Aí, Ravinal acabou. Firmino, boa noite. Cheguei agora. Deus abençoe a todos vocês. Esses pincéis são ótimos. KKKKK. Sandra Terra, oi Zé Ival. Abração para vocês. Outro para você também, querida. Obrigado, Sana. Abraço para Sheila você também. Spelling, boa noite. De volta. Tive que sair um pouquinho. E pintança já está a toda. Pois é. Aí. Leide Ribeiro saindo de uma live e vindo para outra. Oh, meu Deus. Tereza Isabel, boa noite. Zé, Ival e a todos. Boa noite, Tereza. Boa noite, Tereza. Eu tô meio rouco, meio fanho hoje, Val. Acho que é sorvete, né? Um sorvete agora mesmo aqui. Pincel de bolo sem cabeça. Luz e boitatá. Agora eu já tô com vontade de caçar boitatá também. É mais fácil achar um batatá, né, vó? Deixa eu contar uma novidade pra vocês. Mostrar uma novidade pra vocês. Eu fui no, no, na lo, uma loja que tem aqui na cidade vizinha, sabe aquele shopping center?
Shopping center de pobre. Shopping center de pobre. Você olha assim, tem tudo quanto é coisa de pobre. Tudo que tem lá é baratinho, é bem um pouco, mas só que a gente fica louco. E aí olha só o que eu achei lá. Olha só. Pincel escalafetado. Um pincel quase já de pelo de lobisomem, gente. Pronto já, ó. Ah, não deu nem nega, né? Comprei. Isso aqui vai ser. Eu vou experimentar, vou estrear hoje. Isso aqui eu até sujei ele aqui já, mas não estreiei ele ainda. Mostra bem pro pessoal, ó, ir lá também. Vocês vão lá. Eu não gosto de mostrar marca no vídeo, acho que não pode, mas ó, vou mostrar rapidinho. Tchau, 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 tchau. Depois vocês dão uma pausa no vídeo aí. É, tinha uns que era assim, ó. Mais certinho um pouco, mas tinha esses daqui. Que ele já tá desfiado no ponto, gente. É, eu comprei dois. É nesses pincéizinhos que a gente vê em lojinha de coisa de chinês aí. Mas, ó, eu tenho certeza que vai dar muita felicidade esse pincel aqui. As pontinhas já estão que nem caroço de manga. É, ó, e é pelo, não é pelo não é pelo de sintético, não. É de bicho mesmo, ó. Cabo é de plástico. Cabo de plástico. Bom, pincel. Ele é bom. Nessas lojinhas de R$1,99. De importado. Importado, né? Porque no R$1,99 não tem mais, né, Val? Boa noite, Fátima Carreiros. Boa noite, professores amados. Beijos. Beijos para você também. Joel. Quando deforma o pincel, quando deforma, é ótimo para pintar a paisagem. Não é, Joel? Isso mesmo. Isso mesmo. Só não pode deixar. Boa noite, Zé Ival e todos da live. Boa noite, minha linda. O meu aqui tá todo ótimo, tudo deformado. É bom. A Chile tá dizendo que acha que é pelo de rabo de cavalo. Será que não era mulher sem cabeça? Não, será que ela for primeiro que eu? Vamos ver. Vamos ver. Deixa eu pôr um pouquinho de óleo, não vai. Esses pincéis que vêm assim, como se ele já tivesse sido gasto, e eles vão afinando, né, pra ponta, nossa, é ótimo pra fazer grama. Pois é. Geralice Barreiro, eu aprendo e me divirto com vocês, oh meu Deus. Então, vamos lá, vamos fazer aqui a silhueta dos pinheiros. Tá? Eu sei. Ele solta uns pelinhos do céu? Hã? Ele solta uns pelinhos? Solta uns pelinhos. Esse daí, aquele é do pincel outro, do amarelo, que soltou, ó. É. Então, hoje o pincel está soltando pelo. A hora que acabar, ele para, né, Val? Dalva Rodrigues, boa noite, Val e Zé, boa noite a todos. Sérgio Brasileiro, boa noite. Boa noite, Sérgio. José boa Carlos noite. Peixoto. Boa noite, José Carlos. Xará, né, Val? A Chile está dizendo que mora bem em frente ao Araucária, que tem quase 400 anos. Maravilhosa. Nossa. Corta ela aí, Chile, para nós ver. Para nós ver o barulho. Deus o livre, né? A Selma Nil, como vou fazer live no YouTube? Já vou providenciar meu pincel pelo de lobisomem. Kaká. É, isso aí, Marcelo.
Só não vai atrás do meu lobisomem lá, que eu já estou acostumado. Obrigado pelo Pode tratar de arrumar um lobisomem. Mas que coisa. Tratar de arrumar um lobisomem diferente aí. Chego lá, o lobisomem já está até acostumado. Nem brabo não fica mais. Estamos aguardando o Anselmo fazer live no YouTube, né, gente? Daqui uns dias vai estar lá. Anselmo ao vivo tá hora. Nem o Anselmo vai saber. O que aconteceu? O Zé hackeou e marcou uma live pro Anselmo. Aí já era, tem que fazer. É, né? Aí já era. Tem que se virar, fazer a live. É uma silhueta que eu vou fazer aqui. Então, gente, para fazer as araucárias. Depois eu vou ver se eu acho uma imagem de uma araucária aqui, porque eu não estou lembrando os detalhes dela, não. Vamos ver como é que é a forma do tronco dela. Certinho. Essa daqui é uma silhueta, né? Isso aqui não tem muito problema. A gente está dizendo, o Zé quer que eu vá presa, se eu cortar a polícia, me leva. É, eu sei disso. Por isso que eu tô achando saco. Imagem tá boa aí, gente. Parece que deu uma rodadinha, uma rodopiadinha aqui. Marinalva Firmino tá dizendo que você é adestrador de lobisomem. É. Anselmo tá dizendo, meu professor Zé Arantes já está me orientando pras lives. É. Daqui uns dias o Anselmo vai estar fazendo as lives dele aí. José Carlos Peixoto, Zé, que mão, hein? Joana Dark Ambrosio. Boa noite, tá ficando top. Boa noite, querida. Dalva Rodrigues, boa noite, Ângela Regina. Domingos aqui tá neblinando e tá um friozinho gostoso. Olha que legal. José Carlos Peixoto, Zé, se você falasse as cores usadas, ajudaria quem sonha como eu aprender doce. Não, mas eu tô falando, acho que ele chegou atrasado. Mas eu falo de novo. Como é que é o nome dele? José Carlos. José Carlos, eu tô usando aqui, ó, azul da Prússia, o branco, e esse aqui é o laranjado de cádmio, para me fazer um pouquinho da... Me dá uma tonância meio rosadinha para não ficar muito azul, né, o fundo. E essa luz que eu coloquei aqui, esse outro azul aqui, é o azul cerúleo. O preto eu usei um pouquinho, misturei um pouquinho com preto para não ficar um azul tão assanhado. Até que fica bonito, sabe? Mas a câmera, hoje ela tá, eu não deu tempo de eu configurar ela, então ela está dando uma saturação na imagem. Então eu estou meio que... de contrabalanceando aqui na pintura. Depois eu dou um toque para aparecer aí para vocês a cor mais certa. Ó, eu tô misturando um pouquinho de preto com azul da Prússia. Aí eu clareio com branco, né? Para não sujar aquele branco lá, vou. Com certeza, Shirley. Adoro o mato.
Ó, fica um azul que não é um azul tão azul. Tem que ser esse azul. Se for muito azul, aí fica muito assanhado, mano. Fica muito arreganhado. Eu acho que esse pinheiro aqui eu vou fazer maior, vou fazer mais próximo, né? Então eu vou fazer aparecer mais forte. Ah, Anselmo, bora estudar um horário bom para você. Aqui também, Chico, acho que é no Paraná todo, não pode cortar, não. É símbolo do Paraná, né? É, não pode cortar pinheiro, É não. que bom que a imagem tá ótima, gente. Obrigada. Eu ia fazer com uma câmera, com uma filmadora hoje, mas daí a Val disse que essa aqui tava mais bonita. Eu acho legal o jeito de fazer os galhos. Olha aí, gente. Com o pincelzinho Line. Pincel line, gente, para vocês conseguirem fazer esses fiozinhos aqui. Fazer um pouquinho mais grosso o galho, não, senão quebra. Ó. Ó, os galhos para lá, depois aqui de frente, né? Daí tem uns mais antigos que caem assim. Deixa eu ver se eu acho um pinheiro aqui. Para me olhar bem, porque eu não lembro todos os detalhes do pinheiro. Já tá lindo, Tem Zé. aqui o pinheiro aqui. Hã? Já está lindo. Então tá. Aqui tem um pincel de penugem de lobisomem recém-nascido. Tadinho do lobisomem. Tadinho do lobisomem. Vamos ver se ele vai dar para, né, fazer o que estou pretendendo. Vou colocar um pouquinho de vermelho nessa tonalidade. Pode ser qualquer vermelho, é só para dar uma nuance de cor. Pode ser até esse laranjado de cádmio aqui, que acho que é melhor ainda. Alaranjado de cádmio. Vamos ver. É. Vamos ver como é que é assim mesmo. Ai, eu sou apaixonada por araucária aqui do Paraná. Eu acho um pinheiro assim que se destaca. Lá no Maranhão são as palmeiras de babaçu. Pera lá. O refletor tá errado aqui. Tá dando muito brilho, né? É. Tá dando muito reflexo. Acho que melhorou. Fazer live é assim, gente. Às vezes a gente faz a pintura com aquele refletor no olho. Se botar muita luz, fica brilhando. A tinta a óleo brilha demais, né? É. Então, gente, vocês que fazem live aí, deixa eu dar uma dica para vocês aqui. O refletor, ele tem que estar mais ou menos 2 metros, 2,5 metros longe da tela. E ele não pode estar mirando diretamente na tela. Vocês põem lá e vai subindo devagarinho. A hora que estiver quase saindo a luz da tela, é a hora que perde o brilho. Ele ainda tem que estar mantido a luz do refletor na tela, mas ele não pode estar apontado diretamente para a tela. Vocês viram aqui que eu fui tirando, virando ele, foi sumindo o brilho? Ainda tem um pouquinho, mas agora tá bom. Então é assim, a gente tem que. A gente tem que ir tirando devagarinho. E ele não pode estar em cima da gente, não. Ele tem que estar na altura do olho da gente, assim, ó. Vocês estão olhando aí, né? Olha lá. Lá atrás. Se pôr no alto, daí é porque o brilho tem que fazer assim: bater aqui e repelir para lá. Bater aqui e repelir para lá. Para vocês saberem onde colocar o refletor certinho, vocês pegam um espelho e colocam aqui. Se vocês olhando na tela, aqui pela câmera, a câmera não pode pegar o refletor.
Quando tem um refletor muito forte, você não precisa nem mirar na tela, pode mirar para o teto, que ele vem a luz ambiente. Mas do jeito que eu fiz aqui, ficou ótimo. Verde misturado um pouco de azul e um pouquinho de laranja, para não ficar totalmente assim verdão. Pinceladinha assim de cima para baixo. Eu estou vendo aqui o pinheiro aqui, deixa eu ver. Bem de pertinho. Vocês observem, procura olhar a foto mesmo, gente. Procure olhar a foto mesmo, não fique olhando a pintura dos outros, senão vocês não vão criar um estilo próprio de vocês. Agora, se vocês olhar a foto mesmo, vocês vão olhar no melhor de todos, mais perfeito de tudo, porque a foto é perfeita, né? E vão criar automaticamente um estilo próprio de vocês. Entenderam? Por que que eu aconselho vocês olhar? Vocês podem até olhar numa pintura, assimilar ali algumas coisas, ensinamentos, sombra, luz, que a gente fala, tudo. Mas, a hora que vocês forem pintar de vocês, mesmo que vocês estão olhando, baseando na minha pintura, o certo é vocês procurar foto. Pega uma câmera, sai fotografar. O meu aqui pode eu copiar, não tem problema, as minhas pinturas. Eu faço para isso mesmo. Mas é bom vocês fazer o estudo, né? Observando também. Para vocês conseguirem criar o estilo de vocês, o estilo próprio de vocês. Também quando estou deitada assim, começa a dar o sono, eu com o celular na mão, começa a cair também, eu lembro de joinha. E a Val é assim mesmo. Ela é muito. Mas eu estou com sono, até hoje eu não dormi quase nada. Não sei por quê. Estava tudo bem, não estava preocupada. Quando ela fala que não dormiu nada, pode contar com umas 12 horas. Hein? Brincando, gente. Ela não dormiu mesmo. Uma nuance de luz, mas assim, laranja, um pouco de ocre. Para não ficar muito laranjão, é pra vocês irem fazendo essa nuance. É uma nuance, né? Não é um. Olá, Sueli, boa noite. Acho que eu vou pintar uma araucária na frente de uma camiseta. Ele tá pegando brilho ainda. Vai ficar bonito. Ele ainda tá pegando brilho. Não pode pegar brilho. Aqui agora também ficou muito. Hoje não deu tempo de eu ajeitar as coisas. Agora não tá pegando brilho. Gostei dessa casinha aí no meio das. Ai, eu vou tomar café para perder. É mesmo, eu Essa quero planta também. cair também, Café com joinha. leite de nenenzinho em pó. Café com leite. Senão vai cair também meu celular. Esses dias, gente, está um calor infernal aqui. Né, Val? Mas um calor terrível. E esse calor, ele dá pressão baixa em mim. Quando não é baixa, é alta. Dor de cabeça, dor no pescoço e uma moleza no corpo. Não consigo fazer nada, gente. Ó, para vocês, leite de café, leite em pó, de café com leite em pó de nenenzinho. A Você. xícara tá quebrada. Dá um pouco aí, é muito, você põe pra mim. Olha, fazer os toquinhos aqui, né? Emília Bernardino, boa noite, gente linda. Já dei meu joinha, cheiro para todos os amigos presentes. Para você também, querida. Obrigado pela É, Selmo presença. Nil, copiar de você. Fica tão bom quanto de uma foto, já tá ficando top. Será, gente?
Mas às vezes a gente encontra dificuldade. Que nem agora mesmo, que eu não lembrei como é que era o pinheiro, tinha que eu separei uma imagem do pinheiro aqui. Norma Sueli Almeida, boa noite, casal lindo. Porque não tem como também a gente fazer uma pintura. Por exemplo, como é que você vai pintar um elefante se você não conhece o elefante? Se você não conhece os detalhes do elefante. Tem que olhar, né? O que não pode é copiar, né? Fielmente, assim. Sandra Terra disse que sentiu o cheiro de leite de nenezinho. É, aqui é assim. Vira e mexe, né? Estão bebendo café com leite nenezinho. A luz vai estar aqui, ó, pra cá. Pincelzinho arrepiadinho. É a mesma coisa, gente. Eu vou fazer aqui um. Eu vou ensinar essa manha. Vou fazer. Pode falar. Anselmo, vou te dar uma ideia. Vê aí com o pessoal que já está aqui assistindo o Zé, qual o melhor horário aí você faz tipo uma enquete. Qual o melhor horário para você fazer a live? Talvez o pessoal esteja um carente assim de um horário. Eu vou voltar a fazer a live nessa sexta-feira, gente. Eu acho que eu não vou fazer mais no sábado, não. O Zé não quer mais fazer no sábado. Ó, gente, é assim. Na pontinha do galho, sai as folhinhas. Deixa eu ver se é isso mesmo. Deixa eu dar bem um zoom aqui numa foto. Acho que eu tenho que. Dalva Rodrigues disse que está amando essa paisagem. Amo casinha assim. Baldo, boa noite, Zé Arantes e Val. Boa noite, querida. Araucária, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Imagens. Bastante agora. Vai aparecer um monte. Mas eu quero a foto, não quero a pintura não. Vê se acha uma foto aqui. Maria Gorete Ambrosa, está ficando lindo, obrigada. José Carlos Peixoto, Zé, creio que a pintura mesmo copiada não fica igual. O que você Não, não acha? fica, não fica idêntico, Fica. né? Fátima Terezinha, esse pinheiro em primeiro plano está muito lindo. Tenho paixão por pinheiro. Quando eu era criança, meu pai plantou vários pés e eu acompanhei o crescimento, ansiosa para ver as pinhas. Ah, que legal. Tô olhando aqui a folhinha do pinheiro, gente. Eu quero fazer ela certinho. Anselmo está perguntando se é nessa árvore que dá aquele pinhão que a gente assa no fogão. Acho que é, né? É. Tô vendo, agora achei uma foto aqui. Mas é exatamente isso que eu falei. Ele vê um negócio aqui, só que ele não é um risquinho, não. Ele é tudo coisadinho assim, ó. Só que, claro, a gente tem uma distância que não dá pra fazer um figurino, um burum, né? Ó. Desse jeito aqui, ó. Né? Tá vendo lá, ó? Bastante, um pertinho do outro, sim. É feito um monte de arquinho assim viradinho para cima. A cachopinha, né? Eu vou. E as folhas, elas são fininhas. É uma coisinha assim, ó. Ele não é a risco, sem assim, liso, não. É assim. Que nem da árvore de Natal que a gente compra. Só que da árvore de Natal é muito certinha, né? Amilson, essa tela vai ficar linda demais. Obrigado, meu amiguinho. Obrigado, amigo. Olha, é mais ou menos assim. Eu estou fazendo mais ou menos para vocês entenderem, porque eu quero explicar. Porque eu tomar assim, irmão. Eu adoro, gente. Eu, quando logo assim que eu cheguei aqui, eu experimentei essa frutinha, é uma castanha, né? Eu comi tanto que fiquei mal. Passou mal. Passei mal. Tá bem? Muito. Mesmo, Zé, ia abrindo. Eu comi primeiro na casa da Shirley, né? Achei maravilhoso. Aí aqui o Zé providenciou, mas a Carlinha. E eu comi, me empolguei. Gente, eu fiquei empanzinada. É empanzinada que fala, né, É. Ficou até empanzinado. Então, aqui é assim.
Chegou, depois chegou o filho da Val, né? Ele não foi com a cara da castanha, ele achava meio esquisito, né, Val? Demorou para ele ter coragem. Eu não gosto disso, mas nunca experimentava, né? Daí um dia ele experimentou, né, Val? Daí queria que o mundo acabasse em castanha para morrer comendo. Foi mesmo. Lembra disso? Lembro. O Anselmo disse que lembrou quando ele comia assado no fogão de lenha na casa da avó dele. Olha. Com café ainda. Mila Varejão, boa noite. Boa noite, Mila. Lia Santana, aqui no sul, o calor está insuportável também. Pois é, eu falar a verdade, esses dias eu nem muita vontade de pintar, eu não tô. Porque chega na hora aquela dor de cabeça que dá, parece que o clima fica com a pressão, fica uma coisa esquisita. A gente fica indisposto, a gente fica com vontade de deitar no chão ainda. Aí hoje mesmo, né, eu falei, ai meu Deus, será que eu vou... Fui chegando na hora de fazer a live, né, foi dando uma animadinha, né, Val? Olha, gente, agora pra cá, deixa eu fazer uma tonalidade, porque eu tô olhando aqui, ó. Ele tem umas luzinhas. Alguns lugares vara a luz do sol e pega lá. Só que eu vou fazer um pouquinho mais forte ainda. Fátima Carreira, adoro quando vocês falam a palavra café. Me dá uma alegria. Para mim, café é vida, é alegria. Para nós também é uma fonte de energia, Fátima. Vilma Gonçalves, a pinha dela é uma bola grande. Quando ela estoura, aí os pinhões, né, caem. Ah, é verdade, minha flor. José Carlos, sua esposa também é fera na pintura em tecido. Vi algumas delas, são demais, Val. Obrigado, meu amigo. Fera na pintança, né, Val? É. Então, e gente, ó. Pinhão na brasa é show. Deixa eu ver o tronco do pinheiro. Olha, gente, a gente vê pinheiro, a gente tem ele na cabeça. Mas na hora que a gente vai pintar, surge aquelas dúvidas. Então é assim, eu estou olhando na foto mesmo do pinheiro. Não é pintura. Ele tem um tronco, um caule assim, todo meio cheio. É, ele não tá tão lisinho. Inclusive tem até umas coisinhas ali, umas. Deixa eu ampliar mais aqui. Tem até umas. Aquele negócio que gruda no pinheiro, como é que é que lava? Parasita. Uhum. Então é isso, gente. Vocês observam. Não tá me ouvindo, meu amor? É porque o microfone tá um pouquinho longe de mim. Agora já puxei. Deixa eu pôr mais perto. Aí. Agora acho que tá bom. Agora vamos conhecer aqui um pouquinho. Ó, debaixo aqui, ó, desses. É mais escuro porque tá na sombra, ó. Pincel. Dá pra pintar no pano de prato bonitinho, Anselmo. Depois de uma aula dessa aí, ó. Cada bola dessa aqui, né? Ele é bastante mesmo. Você viu que quando eu coloquei aqui, parecia que tava exagerado. Agora sumiu, talvez vou ter que colocar mais. Galho. E esses galhos... Tudo meio curvado assim, olha lá. Ó. Meio eu curvadão. Também nunca comi assado. Só cozidinho. Será que tá tendo Feira da Lua hoje? Eu acho que tava. É que esse silêncio que tá, os motoqueiros, foi a polícia. O policial acabou com a festa. Aí, gente, agora nós vamos vir pra frente aqui. Agora que a vaca torce o rabo. É, agora o microfone tá aqui pertinho. É que eu levantei e puxei o microfone pra poder levantar. Nós vamos fazer aqui um... Acho que eu vou ver um verde pronto aqui pra não precisar misturar hoje. Hoje nós vamos ver se não faz mais prático.
Outra hora, né, faz mais estudo. Ah, quem não sabe, eu tô fazendo uns estudos de mistura de cores aí. Tá lá no meu canal, lá no. Como é o nome desse verde, Zé? Esse aqui é aquele verde bonito que eu dá vontade de nem pintar nunca com ele, só para economizar. Verde de capro. Mas pode ser verde vesci. Eu tô pegando essa aqui porque tá mais perto aqui de mim aqui agora. Ó. Verde de Bem escuro, capro. né? É, tô misturando um pouquinho de. Deixa eu pôr um pouquinho de. Um pouquinho magenta, gente. Porque o magenta ele é escuro também, então ele vai. Eu vou escurecer o verde com magenta. Ó, vou escurecer. Ele fica um escurão bem forte. Essa aqui é a parte interior dessa árvore. Magenta e verde de capro. E aí a gente vai fazer aqui a parte escurona da árvore. Deixa eu pôr mais magenta. Nojenta. Ó, ele escurece o verde. Fica bem bonito. Não lembro se eu li o comentário do seu Ernesto. Diz que ele estava assistindo o Márcio. Hoje ele escolheu um tema que gosta. Agora aqui com você. Sucesso. Obrigado, senhor Ernesto, pela presença. Pode assistir o Márcio lá, não tem problema. Eu vou ficar meio bicudo aqui, mas passa. Marinalva Firmino, elas têm umas marcas que são das galhas que foram caindo no decorrer do crescimento. Ah, entendi. Obrigada, Anselmo. Marinalva Firmino, sou do Agreste, pernambucano, mas amo muito as linhas de crescimento das plantas. É extraordinária a natureza, é isso mesmo. Anabela Romero, boa noite, Valizé, a todos da live, boa noite, Flor. Boa Emília noite. Bernardino, aqui em Recife, Pernambuco, também está muito quente. Eu também fico irritada com esse calor. É, dá vontade da gente arranjar um negócio com água, ficar só com a cabeça de fora. É muito, muito ruim demais. E daí vem aquela chuva, você fala, nossa, vai refrescar, por fim a chuva passa. Seu Ernesto disse que já acabou a live do Márcio. Ele começa bem mais cedo mesmo. O Márcio Monteiro? Então, eu não fui lá. Eu sempre estou lá xeretando na live dele, mas hoje não fui, porque nem a minha quase não deu para vir. Quase não pude ver nem a minha live, né, Val? Vilma Gonçalves, por falar em motoqueiros barulhentos, aí foi a polícia que deu jeito. Aqui foram o PCC, que colocaram faixas avisando que iam levar surra. O barulhão acabou. O PCC, meu Deus do céu, O que é o PCC? não sei. PCC não é uma. O PCC que eu conheço é uma facção criminosa. Olha lá, esse pincel aqui tem uma coisa nele. Não sei se é esse lá. Ela tá falando desse PCC, né? Que eu tô pensando. José Carlos Peixoto, Zé, você aceita pedido ou sugestão de pintura? Se Aceito. sim, dá para você ensinar a pintar uma cachoeira alta? Ótima ideia. Oh, boa ideia, vou fazer. Vou pensar no caso. Aceito sugestão, sim. Até aqui na pintura, se vocês quiserem dar ideia, pode. Tu não inventa que é já que o pessoal vão pedir uma carrocinha, um carrinho de boi, um Não. cachorrinho. Eu tô falei que Tô pode, não brincando, falei que vou gente. fazer, que vou obedecer. Tô brincando, gente. Às vezes a pessoa dá uma ideia e a ideia é boa. Só que às vezes vai demorar, né? Uma coisa que fica no tempo cumprido, daí, claro, né? A gente não vai poder Não atender, atiça o né? povo, senão vão rapidinho um monte de coisa. Falar que Né, pode é uma gente? coisa, falar que vai obedecer é outra. Então, gente, conforme vai ficando distante,
vai ficando mais azul. Mas só que aqui eu quero dar uma sensação de neblina, não é? Não é efeito da atmosfera, não. Essa aqui é uma sensação de neblina. Como se fosse se o sol estivesse raiando, né? Raiar do sol, Val. Entendi. Anselmo disse que assistiu o Márcio Monteiro até o Zé começar. Tem compromisso aqui. Obrigada, Anselmo. Marinalva Firmino, qualquer dia desses, manda uma foto de uma estrada com plantação de avelós de ambos os lados. É incrível. Manda mesmo. Vilma Gonçalves, vocês não viram na televisão? É esse mesmo, Zé. O que, Val? A Vilma tá falando que é esse mesmo que você falou, que resolveu a questão dos motoqueiros lá. Ah, é? Então, é isso aí. A gente daqui uns dias vamos ter que ir lá assistir o Anselmo. Vou cobrar. Vou cobrar. Foi mesmo, Anselmo. Eu lembro. No dia que o Anselmo entrou na live, ele falou assim: o Zé estava pintando e tinha um lugar que precisava de uma folha. Era até tulipa mesmo. Aí o Zé colocou. Olha, gente, uma coisa eu vou falar para vocês. A gente é pintor, experiente, faz muitos anos que pinta, desde criança, né? Mas eu não sou perfeito a ponto de saber tudo. Assim, por exemplo, eu tô fazendo, minha composição é essa, minha ideia é limitada, eu não sou um gênio que nem Deus que abrange todo. De repente, alguém que está lá, né, tem outra visão, outra coisa, ele vê que fica bom uma coisa assim, que eu não estava prestando atenção ainda. Por isso que eu aceito. É a mesma coisa de você juntar um punhado de gente para discutir um assunto, todo mundo dá a sua opinião, junta várias opiniões diferentes e forma uma que é a melhor de todas. Entendeu? Entendeu, Val? Entendi. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé e Val. Gostei muito do vídeo sobre releitura, Val. Foi muito bom. Abraços a todos. É, eu achava que tinha que ter assim um esclarecimento. Ninguém fala, né, sobre isto. E eu tenho visto muitos deslizes. Já que vocês estão falando em releitura, eu vou dar uma dica também. Às vezes a pessoa pinta, ela nem posta no Facebook, às vezes posta assim, em algum lugar, no Pinterest, lá, não faz live, nada, aí tem uns que fazem live, tem uns que pinta para vender, aí copia direitinho, nem faz uma mudançazinha e posta lá como se fosse da autoria dele, não pode. Fica mais feio para ele, não é? Eu acho que fica só não feio. Só não tem muito problema. As pessoas não enfrentam tanto problema nesse sentido, porque geralmente os pintores, eles não são de encrenca. É verdade. Mas se eles forem na justiça, gente, geralmente os pintores são tudo da paz. Eles não são de fazer encrenca. Às vezes eu até fico chateado de ver outros copiando dele, né? Mas ele não fala nada. Mas, gente, não pode. Mas é assim, eu vou dar umas dicas para vocês. Inclusive, eu estou fazendo isso. Eu ia fazer uma live hoje com surpresas, bem bacana para vocês, mas não deu tempo de preparar essa surpresa. Então, é assim. Vamos supor que eu quero pintar aqui uma cachoeira com uma pessoa pescando, tal. Vocês procuram, então, na internet, se vocês não conseguirem criar ali, procura na internet uma cachoeira, só a cachoeira, não a cachoeira com pessoa pescando. Tá. Aí vocês pegam aquela cachoeira, olha bem ela, põe no Photoscape lá, inverte a imagem, para ficar diferente já, um pouco, né? Aí vocês, em vez de, se a cachoeira está baixa, vocês deixam ela mais alta. Se ela está alta, vocês deixam ela mais baixo. Se ela está isso, vocês deixam mais aquilo. Vocês deixam num jeito que vocês consigam. Umas pedras, né, amor? É, se tem duas pedras, vocês colocam três. Se tem três, vocês colocam dez. E assim vai. E se o rio está correndo para o lado direito, vocês colocam para o lado esquerdo. Vocês modificam completamente, mas de uma forma que tudo que está ali, vocês ainda conseguem ter uma base. Entendeu?
quando se trata de paisagem, né? É. Aí, gente, vocês pegam, depois aí falta o pescador, né? Deve vocês procurar lá, pescador. Aí vocês, aquele que vocês vão achando bonito, vocês vão salvando. Aquele que vocês vê que vai encaixar naquela pintura que vocês estão fazendo. Vão salvando. Se ele está olhando de contrário no rio, vocês invertem ele. No final das contas, vocês fazem uma montagem completamente diferente daquilo que vocês têm lá, mas tudo que vocês precisam de referência está lá, entendeu? É melhor você pegar um punhado de... É uma coisa você mudar as ordens. Essa mesa aqui está cheia de coisa aqui. E põe coisa nisso. Vocês mudam tudo de lugar as coisas, mas as coisas continuam aqui para vocês observarem. Por exemplo, eu quero fazer tubo de tinta amarela, quero fazer um copo, quero fazer tudo. Você só muda a ordem dele, a posição dele aqui, mas está tudo ali. Você vai ver o copo do mesmo jeito, você vai ver. Vocês entenderam? É um jeito que a gente faz. Quando a gente não... Porque às vezes... A gente tem dia que a gente não está com aquela ideia, assim, sabe? A gente fica pensando, parece que não surge aquela ideia miraculosa, sabe? Aquela coisa, assim. Nessas horas que a gente faz isso. Aí, ó, o que o Zé está falando e o que vocês vão utilizar é inspiração. Não é cópia. Precisa. Porque tem a inspiração e tem a cópia, né? É. Foi inspirado em algo. É, vocês olha, vão... gente, muitas vezes uma imagem real, opa, é muito melhor do que uma pintura de outro artista. Às vezes a gente enxerga melhor, vê melhor os detalhes. Por isso que eu falo, procurar e conhecer as cores. Porque quando a gente conhece as cores, o que a gente olha, a gente já sabe identificar. Então, gente, é assim, o certo mesmo, eu mesmo... Sou assim, eu tenho câmera, eu fotografo tudo porque eu acho bonito, fotografo pôr do sol. Nós moramos num lugar aqui que a gente vê o sol se pôr, eu vou lá fotografar. Para a gente não precisar nem mesmo ficar baixando a imagem, né? Porque se a gente fotografar, a gente tem as imagens da gente ali para a gente ter uma ideia, né? Então, gente, se vocês tiverem a oportunidade... A hora que vocês veem uma coisa bonita, vocês fotografem. Ande com o celular. Hoje em dia todo mundo tem condição de fazer isso. Tem celular, né, Val? Se vocês fotografem e faz uma pasta para vocês. Se vocês se vocês quiserem acelerar isso, vocês vão lá no meu Facebook. Lá tem várias pastas lá. Paisagem da natureza, paisagem sei do quê. Vai lá. Cheio de... Mas olha, gente, a gente copia sim. Eu já copiei muito, eu ainda copio. É gostoso a gente fazer, porque quando a gente escolhe o tema de um artista é porque está inspirado nele, a gente admira o trabalho dele e a gente quer fazer. O que eu discuti ali naquele vídeo é só a questão de postar e ter essa humildade de dizer que foi inspirado, que foi uma releitura de fulano de tal, né? E foi só isso. Mas aqui a minha pintura vocês podem copiar à vontade, eu faço para isso mesmo. Eu só estou dando umas dicas, né, para vocês conseguirem aí. Às vezes um que não gosta de copiar, mas não tem jeito, às vezes eles acham difícil não copiar. Então vocês conseguem. Eu estou dando a dica como é que vocês podem conseguir a referência sem copiar. Quer dizer, vocês vão copiar, só que copiar de uma forma diferente. É, aqui a gente dá todas as dicas. Tem muita coisa linda no Pinterest. E a gente olha assim, aquela garrafa de vinho, cacho de uva e outras frutas na frente. A gente pode trocar também, como o Zé está falando. Tira a garrafa de vinho, bota um vaso por trás daquelas frutas, onde é uma pera, pode botar um caju, mesmo dessa a gente pode usar e botar a castaninha e fazer umas mudançazinhas assim. Isso para vocês, quando vocês quiserem criar, tá? Deixa eu ler aqui, a Margarida Augustinho, que lindo, amo paisagem com araucárias. Boa noite, Val, Zé e a todos. Boa noite, minha flor.
Rosemary Luckenberg, boa noite, professor Zé Ival. Estava sem energia e estava controvoada e estava sem celular, mas agora voltou, graças a Deus. Paisagem linda, parabéns, Zé. Obrigado. Anselmo, a humildade dele em me atender me conquistou. Foi, Anselmo. Luciano. Obrigado. Faustino, boa noite, Luciano Faustino. Timbaúba, Pernambuco, sempre atento às pinturas do Zé Ival. Obrigada, Luciano. Wagner, o Zé tem sabedoria. Tereza Isabel, eu fiz a igrejinha, mas falei que era do Zé Arantes. Aí teve gente que foi, teve bastante perguntas. Luciano Faustino, Zé, tire uma dúvida. Assisti uma pintura, a qual você pinta com tintas PVA. Vale a pena essa tinta e aquelas tintas de tecido? Ó, gente, essa tinta aqui, essa pintura aqui, ó. Olha que linda que ela é. É tinta. É. Isso aqui, ó. Cadê? Tinta para artesanato. Eu tenho quadro, gente, aí que eu fiz quando eu era criança. Que eu fiz e ainda doei para a escola. E existe até hoje. Aqui na minha casa, eu fiz um quadro com tinta latex e corante, você viu? Na casinha. Na próxima aula a gente trem, vai, né? Trazer para trem, cá, é um trem. Pessoal, eu pintei o trem da... Lá da como é que é o nome daquele lá, vó? Lá de Curitiba? É, lá da Curitiba. A Shirley vai falar lá, esqueci. Na Graciosa, lá. Eu pintei aquele trem lá. Eu pintei quando eu era criança, gente. E tá até hoje perfeitinho ali. Então, eu posso dizer para vocês isso, que 50 anos dura. Ai, que lindo que tá isto, Zé. Tá bonito, Val? Nossa. Anselmo Nil, pintei seus pêssegos e escrevi em cima, inspirado na obra de Val Prazeres. Eu vi, amigo. Obrigado. Marinha Machado, boa noite, queridos professores. Parabéns, vocês são muito maravilhosos e sábios. Deus os abençoe sempre. Amém. Amém. Dalva Panotim, boa noite, Zé e Val. Que coisa linda, gosto muito de Pinheiro. Que bom, Dalva. Boa noite. Maria Vian, boa noite, Val, Zé Arantes e a todos. Boa noite, Maria Vian. Boa noite, Maria Vian. Lia Santana, Val, pede para o Zé pintar um riozinho ao lado da casa. É, vou com fazer. Com este calor, só queremos ver água. Oh, meu Deus, bota aí, Zé. Eu vou fazer um rio aqui. Marinalva Firmino, também acho que devemos ter zelo com a arte, cuidando da propriedade intelectual do artista plástico. Já é difícil para os artistas viver da arte. Né, meu amor? É, Emília Bernardino Val, esse pincel que ele está pintando é o de pelo de lobisomem? É o pelo de lobisomem. Isso aqui é de lobisomem adolescente. Tem que ser o lobisomem. Não pode ser o lobisomão. O lobisomão mesmo é, cadê? É, o lobisominho. Tem pincel de pelo de lobisomão. Vilma Gonçalves, acho que as minhas paisagens não têm esse problema, porque já sou ao contrário, não consigo copiar nada. Tento copiar quando vejo já estou fazendo da minha cabeça. Isso mesmo. Ó, gente, lobisomão velho já, lobisomem adolescente e lobisomim. Lobisomim novinho. Então é assim, gente. Caçar lobisomem não é fácil, não. Eu fotografo imagens de filme. Sula Lima Guimarães, boa noite, Val e Zé. Primeira vez na aula do Zé. Você falou Seja uma... bem-vinda, Sula. Obrigado, gente. Bem-vindo à nossa live. Fique à vontade para você usufruir do nosso conteúdo. E que volte sempre. Não esqueça de lascar o dedo lá no nosso like para a gente ficar feliz. Wagner. Porque pintor feliz pinta muito mais bonito. Wagner, pessoal, é equivocada essa visão de copiar.
pois mesmo na releitura é uma espécie de estudo de cópia, sim. Mas eu sempre falo que quando pintamos da cabeça, estamos fazendo releitura da arte divina. Isso mesmo. Mas a questão, Wagner, é assim. Teve umas pessoas que falaram assim comigo. Eu nem, aí foi que eu me toquei. Eu digo, acho que eu vou fazer um vídeo sobre isso. Vá, você já viu que tem umas pessoas lá no Facebook que fizeram pintura de fulano de tal, postou lá como se fosse dele. E está vendendo os desenhos também de fulano de tal, botando a assinatura. Foi assim, um monte de coisa grave, gente. Não estou discriminando quem copia. A gente não, pinta é para isso, eu vendo desenho para isso. Eu só dei uns conselhos para o pessoal não ficar passando vergonha, porque eu acho vergonhoso. Eu pegar aqui, eu vou pegar um desenho da Bia Moreira, digamos, pinta aqui ao vivo, nem falo o nome dela. No outro dia eu posto aquela pintura lá no Facebook, nem digo que foi inspirada ou que foi uma releitura dela. Não é feio para mim? Isso. É feio. Então é isso. É isso que eu quis passar pro pessoal. Aí teve gente que foi lá, Val, e agora eu não posso assinar? Eu digo, gente, pelo amor de Deus, não foi isso que eu falei. Assina. Pode ser de quem for. Se você pintar, tem que assinar. Inclusive, Wagner, eu te elogiei bastante. Eu falei para algumas pessoas, digo, olha, eu acho perfeito o jeito que o Wagner faz. Até mesmo antes dele entrar ao vivo, dele ficar ao vivo, ele já está falando que ele vai fazer uma releitura do Bob Ross. É. Nem programou ainda a live, você já está falando isso nos grupos, para a gente, você manda mensagem, fala isso, áudio, tudo. Então, isso daí é humildade, né? É, gente, é assim, o pintor faz uma pintura, o outro vai lá e copia e não fala nada. Aí as pessoas às vezes acham que foi o pintor que copiou do outro, entendeu? Isso. Pensa bem como que é. Claro, no meu caso eu não estou nem aí. Não estou falando de mim, não. Estou falando dos outros. Pintou, a pessoa faz um quadro, o outro faz uma releitura dele e fica quietinho, não fala nada. Aí outras pessoas que vão ver a pintura copiada, depois vai ver a pintura do pintor mesmo verdadeiro, eles vão achar que, pode ser que eles achem até que foi o pintor que fez. Olha só que injustiça, que fez a cópia. Então é isso, copiar tem que falar, né? Copiei, esse aqui é um releitor de fulano. A maioria das pessoas fala, a gente vê eles falando, mas aí tem muita gente que não fala. É, tem que falar, é a releitura de fulano e tal, é isso, é aquilo. Oh, mas eu vou dar uma dica para você já já. Mais outra dica interessante, Val. Isso. Você pode falar já ou você já vai falar alguma coisa? Deixa eu falar rapidinho. Mais um motivo que me fez fazer isso. Vocês sabem que eu sou calma, né, gente? Ó. Oh. Você lembra da rosa vermelha com aqueles botões em cima de uma passadeira bem linda que eu fiz aí ao vivo? Tinha umas 170 pessoas assistindo, lembra, Zé? Uhum. Eu não consegui terminar, ainda ficou faltando uma rosa, algumas folhas. É um galho assim em cima de uma passadeira, tá? Naquele dia eu estava tão cansado, Zé me ajudou a desenhar e foi uma correria. Naquele dia eu estava morta de cansada. Quando terminou a live, eu tomei um banho e fui deitar. E eu dormi logo. Agora pense, quando foi 8 horas da manhã que eu levantei, peguei o celular que estava carregando. Eu, quando levanto, quando eu acordo, eu olho o Instagram, eu olho o Facebook, eu olho todas as minhas redes sociais. Adivinha o que foi que eu vi? O galho, que eu ainda nem tinha concluído, já estava no Instagram, pintado por uma pessoa e não mencionou, colocou lá como se fosse dela, antes de mim, gente, de postar. Aí não é pra gente ficar chateado? Eu digo, ah, não. Eu não fico, não tô nem aí, mas... Isso não vai ficar assim, não. Peraí, aí eu fui lá no privado, eu disse, amiga, não faça isso, olha, eu não vou te criar nenhum problema. Mas se fosse uma outra artista, um outro artista, no meu lugar, isso ia te render prejuízos e graves, e sérios. Daí ela foi e tirou.
Aí ela esperou eu postar para depois ela postar novamente. Ela foi camarada, então. Ela foi. É que ela não tinha noção da gravidade, é, né? Tem gente que faz na inocência também, não é? Ela, não, mas ela é passou mal. Na minha frente, né, Zé? Aí é demais. Mas foi assim. Daí, quando eu fosse postar, todo mundo achava que eu que tinha feito. É o que eu falei agora aqui, porque que pode acontecer isso. Gente, vamos lá. Vamos fazer os... Eu vou dar uma dica para vocês, mais outra dica em relação a isso. Já que o assunto está comendo, rolando, sorto aí, né, Valnice? É. Então, gente, vocês pegam... Sabe esses filmes que tem de fantasia? Esses filmes que a gente assiste, Alice no País das Maravilhas, não sei o quê, não sei o quê. Você sabe, né, Val? Sim. Vocês pegam o filme, põem num editor de filme, ou no play mesmo lá do... E vão indo. A hora que vocês veem que tá lindo, vocês pausam. E vocês pegam e fazem um print daquilo. Aí vocês vão ter uma imagem, embora seja copiada do filme, mas única, porque ninguém... É muita coincidência se alguém fez isso naquele mesmo lugar do filme. Vocês entenderam? Eu já fiz uma vez uma coisa dessa. Eu queria uma imagem, mas tudo quanto é imagem que eu queria não era ainda o que eu estava pensando. Aí depois eu tinha até esquecido disso já. Aí um dia eu estava assistindo aquele filme lá... Ai, que filme que é, gente? Um filme de fantasia. Esses filmes geralmente tem esses lugares lindos, maravilhosos, né? É, você gosta de assistir essas coisas bem absurdas. É, eu gosto. Não tem nada a ver com a realidade. É, eu gosto de assistir filmes assim que tem aqueles paraísos e coisas que só lá no filme mesmo. Eu sei que aí, gente, eu vi aquela imagem e nossa, é isso que eu tô... Já voltei lá, dei uma ré no coisa. Pausei e estirei o print. Aí sim, saiu aquela imagem, coisa mais linda do mundo. E eu tenho certeza que não tem, só lá no filme. Vocês vão procurar no Google, vai ser muito difícil alguém fazer aquele print naquele exato lugar. Não vou dizer que não acontece, porque hoje em dia acontece tudo, né? Mas é muita. Então é isso, gente. Tem os truques, eu estou ensinando aqui um segredo para vocês. Eu gosto de criar, eu gosto de inventar mesmo. Mas tem hora que um empurrãozinho vai bem. Tem hora que a gente precisa ali de um empurrãozinho para a gente conseguir. Deixa eu ler aqui uns comentários, tá, amor? José Carlos, pensa em copiar para aprender e mesmo assim modificar algo. Não gosto de sujeira. Concordo com a senhora citar a fonte. Isso mesmo. Amilson Gomes, isso mesmo, Val. Na verdade, a gente honra para a gente... É ante um honra para a gente falar o nome do Zé Arantes. Nisse Pintura, está ficando muito lindo. Parabéns, Zé. Carlos Silva, boa noite, Zé e Val. Um grande abraço. Outro para você. Vanilde está aplaudindo, Zé. Sara Dias, boa noite, Val e Zé. Bete Machado está linda e agradável. Obrigada. Boa noite, Sara Dias. É, Marinalva Firmino, fiz uns girassóis com guache e está durando muito. Me surpreendeu. E é só passar um verniz que segura mais ainda. Antônio Marcos, boa noite. Mais uma obra de arte, está maravilhoso. Obrigada, Antônio Marcos. Boa noite para você boa também. Boa noite, Antônio Marcos. Maria Otília, oi, Val e Zé, que eu faço se... Só sei reproduzir quadriculado o desenho e reproduzindo na tela. Faz, pode fazer. Assina. A questão é na hora de postar em algum lugar, minha flor. Tá? É só isso. Se for botar lá no Facebook, botar de onde surgiu a ideia e tal e tal. Lu Amorim, boa noite a todos. Boa noite, Lu. Pneu tá rodando. Aí, Wagner. Wagner. Boa noite! Lembrei do Wagner. Vilma Gonçalves, boa noite, Wagner. Verdade, arte divina. Pneu tá rodando. Assiste um filme chamado Grandes Olhos. Olha, esse parece que eu não conheço, não.
Vamos José lá. Carlos Peixoto, para mim está ficando magnífico. Vilma Gonçalves, Zé, que maravilha está ficando essa pintura. Reginaldo Galvão, boa noite, Zé. Pernamirim, Rio Grande do Norte. Boa noite. Pernamirim. Fúvia Costa, Jesus, que árvores maravilhosas. Boa noite, meus amigos. Boa noite, miguinha. Sula Lima, essa foi rápido, hein, Val? Foi. Fúvia, Val, eu me lembro desse fato. A pessoa usurpou a originalidade da sua criação. Foi isso mesmo, amiga. Vilma Gonçalves, aí vai falar que você vai copiar dela. Pois é. Sada, boa noite, Fúvia Costa. Val, isso aí fez eu lembrar da história que eu já contei aqui. Peraí, amor, deixa eu ler aqui, ainda tem. Tá, lê. Clenilda, viu? Mais chato isso, né? Estou pintando, te vendo na TV. Que bom. José Carlos Peixoto, excelente ideia essa do filme, amigo Zé. Isso aí. Nisse Pintura, que trabalho mais lindo, parabéns. Vilma Gonçalves, Zé, tem aquele no canal dele que ele vai viajando e tem vários lugares que dá muita inspiração. É mesmo, o Zé tem aquele canal, tem aquele no canal dele. Anabela Romeira, está ficando lindo, Val, obrigada. Simone, está ficando fantástico. Wanda Alvim, estou amando sua paisagem, gosto muito de você e da Val. Obrigada, Wanda. Obrigado, Wanda. José Carlos Peixoto, extraordinário assistir este filme, Grandes Olhos, muito bom. História real de uma artista plástica. Ah, eu quero assistir. Lucilene Silva, boa noite. Só deu para chegar agora. Olha, importante que você chegou. Fúvia Costa, Grandes Olhos. Anota aí, Zé. É um filme maravilhoso. Pois é, agora eu já tô curioso. Spoiler. Apropriação do talento da mulher. O resto... vejam lá. Tá bom. Grandes Olhos. Tomara que eu não esqueça. Depois manda para mim no WhatsApp, Fúvia. Vou assistir. Eu gosto de filme assim. Pronto, amor. Agora fala. Agora fiquei brabo, não quero mais. Tô brincando. Eu esqueci, Val. Eu ia falar. Oh, meu Deus. Eita, mundo velho, esse porteiro agora danou, não lembro mais. Olha, gente. Essa história do filme é boa mesmo. E tem um filme só, vocês vão tirar umas 100 imagens. Uma casinha de madeira, de tábua? Uhum. Que legal. E aqueles jogos, né, Zé? Aqueles jogos que... Essa aí eu já falei pro povo, né? Eu tenho um jogo, mas aquele lá é difícil. Pô. Tem que ter um computador muito potente para rodar aquele jogo lá. Ah, gente, tem também, sabe? Quando eu estava dando aula para as crianças e muitas queriam pintar paisagem. E um dia eu encontrei umas imagens de paisagem infantil. Para mim foi ótimo, porque eu não sou boa em paisagem, né? Então, essa é a história do jogo, gente. Tem dificuldade em paisagem. Tem um jogo lá Quem tem um computador bem bom aí, ó. É comprado o jogo, mas é baratinho. Eu paguei acho que R$12, não? Acho que foi. O jogo ela é de caminhada, vocês passeiam, mas só que não sei, é um cenário realista mesmo. Vocês passeiam, sobem montanha e tem a opção de foto. Vocês saem com uma máquina na mão. O nome do jogo, gente, eu já falei aqui, agora o computador tá ocupado, que senão. A gente sai com uma máquina na mão, tirando foto. Tem montanhas de neve, tem... Eu passei pro Wagner lá o nome, vamos ver se o Wagner lembra aí. Que eu não tenho aqui de cabeça. Tá aqui instalado no meu computador.
A gente passeia, a gente sobe montanha, é uma coisa de louco. E você com a máquina na mão. E as fotos são real, parece foto mesmo, não é coisa assim de desenho, não. Vocês têm. Quem gosta de tirar foto de bicho, é um vídeo, é um jogo de caça. Mas como eu não gosto de matar nem mosquito, né? Eu saio só tirando foto. E a gente tira aquele monte de foto, gente. Tudo que é tipo. E não é pouco, não. Vocês têm. A gente tem um espaço que dá, acho que uns 20 quilômetros você pode andar. Um dia eu fui ver lá, que tem você ganha depois no jogo, vai passando de fase, não sei o quê. Eu como não estava nem preocupado com isso. Daí um dia lá, disse que eu tinha alcançado uma fase lá, mas como é que eu alcancei se eu não matei nenhum bicho? Nem espingarda, não põe na mão, é uma câmera. Daí eu fiquei curioso, fui lá ver, eu tinha ganhado, eu tinha alcançado o maior. Eu tinha ganhado o prêmio de maratona. Maratona. Acho que nunca ninguém andou mais do que eu. Subi montanha, descia, caía. Ah, tá explicado por que que ele não quis mais ir nas montanhas daqui, passear. Montanha de gelo. Tem aquelas uma. Você quer a paisagem da África? Porque a gente vai comprando, sabe, as paisagens. R$ 2, três é muito baratinho. Você compra daí, agora quero uma paisagem africana. Eu quero uma paisagem isso, paisagem aquilo. Eu sei que eu subi de grau no jogo de tanto andar. De resistência, de andar. Ninguém andou mais do que eu. Mas é gostoso mesmo, é a gente pegar uma câmera, o carro e sair, gente. Parar num lugar bem bonito, sentar em algum lugar e ficar dando zoom, tirando foto das árvores, É, gostoso de é isso mesmo. rio, de Sentir a cachoeira, de natureza. tudo. Sentir ali o. E observar também, ai, ali naquele lugar, naquela árvore que está lá longe, eu vou botar, misturar um pouquinho do verde com azul, que nem o Zé faz, para ficar bem azuladinho, assim, meio lilás, sei lá, do jeito que ele explica aqui nas lives. Aqueles que estão mais distantes, fica assim, ó, azulado. Ó, gente, aqui, ó. Tô colocando as luzes, né? É uma névoa. Eu quero simular uma manhã assim, nebulosa, assim, né? Marli Moreira, a profundidade está maravilhosa. Wanda Alvim diz que está de olho. Beto Bona, cada vez melhor, Zé. Que Deus os abençoe. Amém. Amém. Anselmo Nil, o Zé brado deu até medo. KKK. Que é? Ângela Regina, que pintura linda. A Vilma está rindo. José Carlos, são divertidos. José Carlos, são divertidos vocês dois, isso é bom, descontrai. Obrigada. Fúvia Obrigado. Costa, já deixei nome no, do filme no seu WhatsApp. Ai, ótimo. É, Vilma, mas tem no seu canal, eu assisti junto com o Zé. O quê? Ah, as caminhadas? Acho que ela tá falando das caminhadas. É. É, eu gravei uma. Eu fui fazer o joguinho lá e gravei umas caminhadas lá. Tá lá no canal, no outro canal, no Refúgio, né, Val? Ah, tá. Emília Bernardino, tá tão lindo aqui na TV, tá parecendo que a tela tá na minha parede. Parabéns, Zé. Que bom. Marinalva Firmino, Zé, faço isso com o celular. Eu vejo qualquer forma de vida. Ou o pôr do sol. E Isso até de mesmo. madrugada abro a porta, frente da casa e fotografo. É, Que mas é isso legal. mesmo. Tem muita gente que faz mesmo. Luiz Freitas, impressionante, conseguiu colocar até o clima friozinho do Paraná lá atrás. Pois é, Márcio Monteiro clicou no superchat para você, Zé. Opa, Boa noite, obrigado, Márcio Márcio Monteiro. Monteiro, obrigada. Obrigado, gente. Superchat é bom para deixar o pintor super feliz. Vá, vamos estrear o pincel que eu comprei lá na loja de pobre? Ó. Ah, e fala sobre ele de novo, porque chegou bastante gente. Ah, é? Ó, Fátima Carreiras, gente. paisagem está divina. Pincel que eu comprei.
Eu fui dar uma olhadinha lá na loja, pro shopping centro dos pobres. Achei isso aqui lá, gente, ó. Olha só. Já tá prontinho para fazer as gramas. Quer dizer, não testei ainda, mas tudo indica que vai ser só alegria, né? Obrigado, Márcio Monteiro. Opa, deixa eu dar um aplauso pro Márcio Monteiro aí. Cadê os aplausos? Aproveitar que o pessoal está aí, já tem bastante gente, para conhecer o canal do Wagner Uteiro, do Márcio Monteiro, da Shirley Isbelger, Rosas do Brasil. Será que aplaudiu? Do Anselmo Nil. Vocês escutaram o aplauso aí, gente? Vamos ver. Ó. Nossa, olha! Deixa eu ver as pinceladas. Olha, oi, gente, eu não falei que ia dar certinho para as gramas? Olha. Aí, Márcio Monteiro. Eu sei que gosta de fazer, eu vejo que ele faz essas gramas com os pincel. Já tá pronto o pincel. Mostra a marquinha, Zé, não tem nada não. Planeta? O louco. É isso mesmo? É. Comprei sabe aquelas lojinhas que vende coisa da China, assim? Dentro do saquinho, assim, ó. Mas já está preparado, já, ó. Pelo de bicho mesmo, nem pelo de sintético não é, não. E aí, ó. É uma pena que... O Zé saiu tão feliz com estes pincéis. Não. Eu fui na outra loja comprar brinco, colarzinho, pulseirinha, shampoo. Aí ele ficou lá nessa loja de importado. Quando eu voltei, ele já estava me esperando na porta. Isso aí arrastado lá. Sabe, segurando assim, eu fazendo birra, arrastando. Né? Quer ficar mais. Não é só esse pincel, tinha mais. Tinha vários pincéis. Mas o Zé comprou o mais baratinho. Não, eu olhei lá assim, não dei muita bola, mas depois eu olhei mais de perto. Assim, sabe quando você vê? Pô, pera lá. Tô vendo ali. Você quer isso mesmo? É de pelo de rabo de cavalo. Às vezes a pessoa até já caiu. Eu tô falando, mostrando aqui, mas muita gente aí já comprou já até. Ué, eu acho que não, Zé, porque assim, ó, o pessoal. Só quem entende mesmo bastante, que sabe que esses pincéis assim gastam, né? Que é o que eu faço naqueles lá dos kits que eu tenho. Eu tenho a impressão que é lixado. Sei lá como é que se faz para ficar assim. Não, Zé, aí foi colocado. Eu acho que os lobisomens lá da China é diferente. Estou desconfiado. Será que é da China? Tá com cara de pincel da China, sim. Ah, mas é bom, hein? Marinalva Firmino disse que aplaudiu, sim. Aplaudiu? Uhum. Ué, eu tava, pus amarelo aqui, sumiu? Você tá. Também fez umas fotos, Vilma, que legal. Domingo, salve. Eita, gente, já tá me dando sono. Ninguém merece. É porque eu já comi um pote inteiro de sorvete. Vixe Maria, vai dormir, domingo. Louco. Acho que a joinha já foi, ninguém viu, mas ela fala nadinha. Cidaleia, que perfeição. Eu tava com uma preguiça de pintar hoje, gente, mas animei. Marilete Nolasco, boa noite, casal 20. Boa noite, Marilete. Vamos dar uns toquinhos só, né? Não precisa aquela loucura. Nossa, o Maneco sumiu de novo, hein? Eu acho que o Maneco tá namorando. É, Anselmo, nessas de importado. Você vai procurando por lá, você vai encontrar. Tem, olha, esses fininhos de penugem de anjinho. É naquela parte que vende material de manicure. Tem os kits, às vezes vem três no saquinho. Bem fininho, de filete mesmo. E são maravilhosos. É, tá revelando o segredo, hein, Val? Tem um de maquiagem também. Até agora há pouco, bons. Todo mundo estava achando que era apenas um anjinho lá do céu. É mesmo, Zé. Fúvia, eu comprei um monte de pincéis muito bons na loja popular. Seriam para maquiagem. O filete deles é melhor que
o apropriado de marca. 8 pincéis por R$10. Acreditam? O Márcio Monteiro está agradecendo pela dica do pincel. Pois é. Corre lá. Não sei se aí na loja vocês, mas provavelmente tem em todo lugar, né? Porque todo, quando chega no Brasil, espaço tive o Brasil todo, né? É. Quando chega no Brasil isso aí, ó, vai para todo lugar, né? Olha, o Márcio Monteiro disse que ele desfiava as cerdas para criar esse efeito aí, ó. Então esse daqui já tá do jeitinho, prontinho, não precisa desfiar nada. E aí, eu estava em outra cidade, é a vontade de chegar lá em casa para esprear. Viu, meu? Acho que eles vão pegando os pelos que vai sobrando por lá, tudinho, sabe? Uns grandes, outros menores, uns maiores, outros menores, vão colocando lá, bota ali naquela chapinha de alumínio, fecha, pronto. É esse que o Zé precisa, é esse que nós precisamos. Gabriel Ferreira, tinta acrílica ou óleo? Tinta óleo, Gabriel. Tinta óleo, Gabriel. Hoje é óleo. É... Nós não falamos dos canais dos nossos amigos, né, Val? Já falei. Já? Você falou do Márcio do também? Do Márcio Monteiro, do Anselmo Nil, do Wagner Uteiro, da Chile. Chile, do Anselmo. Não falei da Fran Almeida, não falei da Val Prazeres. Mas vamos lá conhecer o canal da Val Prazeres, pinturas, da Fran Almeida, escola de pintura, Fran Almeida. Amanhã, quinta-feira, às 8 horas da noite, tem a Fran lá no Facebook, ao vivo. E o Mané Caraújo, talvez ele esteja ao vivo também aí no canal dele aqui no YouTube. Então, gente, vamos lá, vamos curtir nossos amigos aí, porque união faz a força, né? É. A Vilma, é que os pelos são colocados e não estão aparados, China. Eles fazem rápido para ganhar mais. Para ganhar mais, né? Não, mas tem de outro também, de outro Sério, jeito. Perute, que lindo. Isso aqui tá com cara de ser assim mesmo, o propósito, né? É, alguém que entende de arte, que sabe que esse tipo de pincel vai servir para... Mas, gente, os pincéis, eles só deixam de servir quando eles não têm mais cerdas nenhuma. Sempre dá um efeitozinho. A gente só bota a tinta, pressiona em algum lugar e a gente vai ver que surge um tipo de uma folha, alguma coisa. É isso mesmo. O Domingo está dizendo que ele já lutou para fazer esses telhados assim bonitos nas casinhas, mas é difícil com os pincéis. Não, mas esse aqui é o jeito mais facinho. Esse aqui é um jeito mais simples. Só uma insinuação só, não precisa aquela coisa de louco. Aqui o... Anselmo disse que a união faz o açúcar refinado. KKK, brincadeira. Olha o Anselmo com gracinha, olha o Anselmo com gracinha. Sandra Terra, que pintura maravilhosa. Obrigada, Sandra Terra. Obrigado, Sandra Terra. Não, não consegui ainda fazer o pincel de pelo de mula sem cabeça, Sandra. Mas, aquele dia eu já trouxe a mula sem cabeça. Trouxe a urininha dela, que deixou invisível. Não. Já chegou na sua hora, Zé. Já, mas acho que eu vou terminar isso aqui, Val. Será que o povo quer que eu termine? Porque... Anabela Romero, Zé, essa pintura parece portuguesa por causa dos pinheiros, lindo. É? Ah, tá terminando, né? É, terminar completamente não, mas... Jura que você vai demorar? Pois é, é que tá tão gostoso pintar ele, eu ia fazer o rio aqui ainda.
Bastante coisa aqui ainda que eu queria fazer. Ainda tem uma descida aqui. Ainda tem umas pedras que eu quero fazer. Aqui tem um barranco, ó. A Sandra disse que mula sem cabeça que solta fogo nas ventas. Será que ela viu o dia que eu tava? Eu acho que ela não estava assistindo. O Zé já começou fazendo a live lembrando de você, Sandra. Falando que você que inspirou ele fazer a tontice. A tontice lá, mula sem cabeça. Que foi mesmo que você fez? É, nem lembro mais. Não. O que foi feito, agora não está mais aqui, senão. Ah, foi um efeito. Ele... Só foi a live, foi de quarta-feira passada? Foi, né? Não lembro, Val, acho que foi. De quarta-feira passada, Sandra. É a Sandra e mais a outra lá, que eu esqueci o nome, que tava. Que tava falando. Que ficava tiçando eu com essa história do mulo sem cabeça. Gabriel Ferreira, tinta acrílica seca muito rápido na paleta. Queria começar nela. É. Seca. Você não pode querer ficar envolvendo tudo, não. Você tem que trabalhar com ela sobrepondo cores. Tonalidade, sobrepondo as cores. Foi, Sandra. Foi na live anterior, de quarta-feira. Ele fez uma brincadeira lá. Gabriel disse que acabou de conhecer o canal e vai passar a acompanhar. Parabéns. Obrigado, Gabriel. Tomara que você seja feliz aqui com nós. Porque nós estamos felizes com a sua presença. A Cleusa está perguntando, Zé, é o Paraná? Paraná. A Vilma está dizendo que já passaram 2 horas, Zé. É, olha só, estão até expulsando. Pois é, hoje eu estou tão feliz aqui fazendo esse negócio, está tão gostoso. Ó, amanhã, se o Maneco não for fazer live, eu vou fazer. Você quer fazer, Vão? Acho que vai, né, Maneco? Eu não apareceu aqui. O Anselmo disse que amanhã à tarde ele vai fazer no Facebook. Novo horário, às 15 horas. O que vocês acham? Gostei ideia, da ideia. Ideia, faz lá, Anselmo. Luciano está perguntando quando é que você vai fazer pintura de casario. Nós fizemos umas aí, né, Val, esses dias? Esses dias nós fizemos umas aí. Você gosta mesmo de pintar paisagem, né? Eu pinto, gosto mais de fazer paisagem mesmo, mas a gente faz qualquer coisa, né? Os retratos, né? Eu vou fazer um rio aqui ainda, um riozinho. Talvez eu faça até uma pontinha aqui, mas tá muito tarde, eu acho que não vou fazer hoje não. Senão vai demorar muito, né? É. É, gente, passa de 2 horas, fica cansativo. Fica cansativo pro povo e pra mim, né? Aqui de pé. Eu até que ali sentada, mas meu braço também cansa, porque eu tô com problema de tendinite, um monte de coisa que termina em ite no meu braço. É uma pena que já tá chegando a hora de zarpar. Ó, gente. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu ia fazer uma live cheia de surpresa. Uma live bem bacana. Mas não deu tempo de fazer a surpresa. Semana que vem, eu vou fazer uma live com surpresas. E bastante surpresa. A surpresa é que não tinha nenhum. Não teve nenhuma surpresa hoje. É, eu vou fazer aquela surpresa lá que vocês são acostumados já. Esse
canal vicia, é, Marina Alva Firmina? Cleusa Coradinho, estes pinheiros. Acho que ela ia dizer que lembra alguma coisa. Fátima Carreira, está maravilhoso. Parece muito real. Belíssimo. Parabéns e muito obrigada. Obrigada também, Fátima. Obrigada por ter se inscrevido. Obrigada por estar inscrito no canal do Zé Gabriel. Obrigado, gente. Vocês são a minha razão de estar aqui fazendo live. É, esses pinheiros são bem do Paraná, né? Que é isso, cornetinho? Olha, arrancando o sofá com as unhas. Agora aqui, essa aguinha aqui, eu vou fazer como, vou dar uma sugerida só para vocês terem uma noção. Fazer aqui uma cor. Eu tô curiosa para ver. É, por isso que você não tá muito... Ela é um córrego. Ele tá saindo por entre as pedras. Tá. É um escórrego. Leise Martins, está deslumbrante a paisagem. Obrigada, Leise. Eu vou fazer aqui um esboçozinho, mais ou menos, que depois eu... Ficaria legal uma roda d'água. Já está inventando moda. Uma roda d'água bem aí. Nossa, né, gente? Cutucando o pessoal lá. É um córrego. A aguinha vem escorrendo ali por entre as pedras. Que legal. É araucária. Mas essa araucária é uma espécie de pinheiro, Gabriel. Essa água vai estar passando, é um córrego, vou fazer bastante água até, mas eu vou só dar uma impressão aqui, porque assim vocês já vão ficar sabendo como é que vai ser. Então, eu não sei não se eu não... Eu... Vontade de fazer, eu gostando tanto de fazer essa paisagem. Que bom, se você for terminar de pintar, filma e coloca o vídeo para o pessoal ver. É, ultimamente eu estou fazendo isso. Eu estou colocando os vídeos, né, dos, quando o tempo está terminando, assim. É mesmo, Anselmo. Anselmo disse, é aquele córrego que a gente para beber água na folha de inhame. É, isso aí mesmo. É, na tarde, ninguém lá do grupo faz live. É verdade, Maria Rosicleide. Sandra Terra. Zé, vocês também são a razão de eu estar acordada até essa hora. Vicia mesmo. Marina Alva. Obrigado, Marina Alva. Então é assim, a gente vai chegando no final, né? Eu não, agora eu o pessoal estão atiçados aí procurar o pincel. O pincel lambido. Ui, que menina! Esse rio, esse córrego aqui eu não vou fazer aí já não. Vou só sugerir aqui para... Pra gente ter uma noção, né? É verdade, Anselmo. Vai fazendo, sim. Levando o pessoal para o YouTube. Eu quero ver o Anselmo faz uma fazendo... Faz uma vez no Face e uma vez aqui no YouTube. Eu
Quero ver o Anselmo amanhã bombando. Às 3 da tarde, convidados todos para assistir o Anselmo lá no Facebook. Amanhã vou, hoje eu não vai dar, mas amanhã eu vou ligar para o Anselmo, fazer uma chamada de vídeo para nós conversar sobre as lives dele. É amanhã no Face, Vilma. Manda o lembrete para a gente no grupo. Já deu a minha hora, então, Val? É, são 10h13. Vamos parar, né? Eu vou terminar isso aqui, eu vou gravar, né, o vídeo para vocês verem. O pincelzinho ali chega, tá numa requebração, parece que não quer parar hoje. Olha lá, ó. Não quer parar. Olha, gente, é que tá tão bom. E aqui é o mais bonito, eu vou fazer ainda, né? Faz videozinho, Anselmo, que nem aquele que eu botei hoje. Faz um videozinho, grava, senta, fala o que você vai pintar e põe lá no status do WhatsApp, no status do Face. Ah, aqui também tem uma ferramenta legal, não sei se vocês já viram, o Short. É 1 minuto só, faz um videozinho e coloca... Aqui no YouTube, pode monetizar também ele. Deixa eu ver o que mais. Tem short, tem cirolo. Domingos é porque geralmente só uso YouTube e o Zap. Vejo mais a Fran no YouTube. Ah, entendi. Simone P. Thomas. O governador do estado do Paraná derrubou muitas... Olha, não pode ler essas coisas aqui, não. Ué, mas é o governador. Pode. Não é possível que você vai ler falando que o governador derrubou e você que vai. Mas eu já li aqui, Simone. Fúvia, Anselmo, chegarei atrasada porque terei um compromisso, mas estarei presente. Vi umas 3 horas, pessoal, vamos prestigiar. Sim, vou fazer, Anselmo, Fátima, professor, mostra a tela que tem a estátua, obrigada. A tela que nós fizemos, começamos semana passada? Você terminou? Não terminei, mas eu dei uma mexida nela. Vou mostrar. Ixi, sujei minha calça. Ó, gente, eu vou parar esse daqui, tá longe de terminar ainda, eu quero fazer umas luzes berrantes aqui, quero fazer umas... Mas... Eu vou gravar o vídeo, acho que eu não vou fazer em live não, porque é acabamento, né? Grava o videozinho e coloca. Eu vou gravar. Eu vou terminar ela, vou gravar o vídeo e posto lá para vocês verem. Que eu queria fazer mais coisa aqui. Eu quero fazer uma ponte aqui, uma pinguela, ponte de simplória mesmo. Sabe aquele pauzão que eles colocam assim, Val? Pra atravessar por cima, aquilo lá. Quero fazer pessoas aqui, mais luz nessa estrada, um monte de coisa. Beleza. E vou mostrar para vocês, então, o quadro que nós fizemos. O jardim foi isso aí, né, Val? Semana passada, né? É. Que também eu vou fazer o acabamento dele e vou mostrar para vocês. Tá bom. Ui. Tem também esse daqui, que ainda tem que fazer o acabamento. Isso aqui já é da Shirley. Olha que lindo, gente. Isso aqui já é da Shirley. Aí tem esse daqui. Olha que lindo esse também. Esse que tem a estátua. Ó. É, eu não terminei também ainda não. Eu andei dando uma mexida nele aqui. Tem que fazer um sentado naquele barco. Mas eu vou. Tá tudo gravado, gente. Se bem que esse barco aí, essa estátua aí, eu gravei. Não gravei.
Eu pensei que estivesse gravando, não estava, gente. Estragou. Estragou, não. Eu esqueci, não estava gravando. Mas ainda tem que fazer aqui, ó, os acabamentos. E aqui eu vou gravar. Vou terminar a estátua. Então é isso, meus amores. Uma boa noite. Obrigada pela presença. Estão todos convidados para assistir o Anselmo amanhã à tarde no Face, quem puder. Tá? E à noite a Fran, também no Face. É. Nos encontraremos lá. Não sei se o Wagner tem live amanhã. Acho que não, né? É sexta. Então, beijo carinhoso. Até amanhã. E uma boa gente. Noite para todos vocês. Durmam com Deus. Dorme com os anjinhos. Com Deus. Obrigado pela presença de todos.